E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Black Knight do canal Desocupados. Bom galera, estamos aqui dando continuidade ao detonado do Resident Evil 7. Essa aqui é a segunda parte do detonado. Não se esqueça de deixar aquele like maratex aí no cantinho da tela. Não se esqueça de comentar o vídeo e, se possível, não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Valeu galera! E vamos continuar daqui de onde a gente parou. Opa. Porta não abriu. Telefone tocou. You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You've got to get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh. And that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Hell of a girl. Bom. Mais uma vez. Pô, a gente voltou pra cá, mano. Bom, aqui é o casal Baker. Uma foto rasgada. Quem será, meu Deus? É um policial. Será que eu tô salvo agora, né? What? Me no. No. All right. Now we got several calls about some missing persons late. You understand? I gotta get out of here. Calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, you've had several missing persons call. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. Right. I'll tell you whatever you want. All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Look. Officer. Deputy. Right. Deputy. And you want to see my name in the obituaries? But you want to be a hero and save my life. A fucking pocket knife? O cara me deu um canivete, o cara tá de sacanagem. Lógico que o cara não ia me dar a arma dele, né? Mas canivete é fogo, né? Tem problema de alguma coisa. What am I gonna do with a knife? Não peguei munição. Ah, destruí o Bobo Red que tem ali. Tem um monte desses bonequinhos aqui, galera, espalhado pelo jogo, ó. Se você destruir todos, vale um troféu. O primeiro já dá um. Se você pegar todos, você ganha um outro troféu. Ou conquista quem estiver jogando aí no Xbox. Tá, abre essa porta aqui. Ah, tá. Essa porta aqui foi de onde eu vim, pô. Acho que não tem muita coisa a se fazer aqui, não.
abrir aqui, né? Seja o que Deus quiser. Ai, que susto, maluco. É o policial, tá tranquilo. Me, what about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try. Hey, put that door back. Put that door back up. What wait! Que isso? Que isso, cara? Cara, que doideira, cara. Caraca, maluco. Entra nesse carro aqui. Bora, entra, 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 entra. Liga o carro, liga o carro. Cadê o cara? Cadê o cara? Caraca, maluco, o cara arrancou o capô. Caraca, mané. Caraca. Eu não tô controlando mais o boneco. Meu Deus. Cara, o que eu faço? Ele vai me matar. Let's finish this, you and I. Eu não controlo nem piedade, não controlo nada, cara. Ai, meu Deus. Que isso? Ai. Mas tô me mexendo ainda. Será que bugou? Caraca, maluco. Que doideira, cara. Ah, o cara tá saindo dali. Que é isso, cara? Oh, boy! Now look what you've done, motherfucker! Me pegou! Me solta, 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 me solta! Realmente, galera, o jogo ele tá assustador, galera. Dá uma olhada aqui, vendo aqui, tem aqui em volta. Muito legal, nada. Eu não sei porque eu acho que esse cara vai levantar, maluco. Cara, o policial, mané, meu Deus. Vou subir essa escadinha marota aqui, vou meter o pé. Ai, meu Deus. Olha que esse cara vai voltar, mané. Que isso, mané? Caraca. Esse cara é muito louco, cara. Isso, eu vou meter o pé daqui, mano. Eu vou meter o pé dali. Opa, vou dar logo um check-out aqui. Opa. Isso aqui é pra aquela porta lá de dentro. Vou meter o pé daqui, cara. Pulinho marotex aqui. Não sei nem onde eu caí, cara. Aqui mesmo. Eu não vou nem vistoriar nada, cara. Eu já vou sair saindo. Não, porque eu já rodei isso aqui tudo. Aqui, aquela foto.
importante que esse cara volte, cara. Abre a porta. Ah, fecha. Fecha. Que isso? Pronto, agora tá tranquilo, tá favorável. E o telefone tá tocando. Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Era o pai da mina da tal da Zoe aqui que tá falando com a gente no telefone. Ela precisa de três cabeças de cachorro pra abrir essa porta. Porta com desenho de escorpião. Pêndulo do relógio. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. O capitão Howard, da Polícia Estadual, contou aos repórteres que iniciou-se uma busca em Helen Mitfee, uma estudante universitária da Carolina do Norte, que estava viajando para Louisiana, e a senhora Mitfee não é vista desde a noite do dia 21. Relatos de pessoas desaparecidas no sul da Louisiana aumentaram drasticamente nos últimos 2 anos. A maioria dos 2 desaparecidos são turistas e nômades. Acredita-se que pelo menos 20 pessoas tenham desaparecido. A polícia suspeita de crime e acredita que possa haver uma conexão entre os incidentes. Planos foram feitos para aumentar os interrogatórios locais e expandir a equipe para avançar nas investigações. Alissa Scroft. Cara, essa Alissa... Se eu não sou maluco, é aquela repórter do Resident Evil Outbreak. Se eu não sou maluco, eu vou confirmar, depois eu falo pra vocês. Vamos ver se eu acho o item por aqui. Mais um Bobby Red, só que eu vou de canivete. Tire em mim, atire em mim. É mole, combinar. Combinei. Não sei nem o que eu achei. Moeda antiga. Bom. Aqui é um Pruse. Meu Deus, a escopeta. Não tem espaço suficiente. Como é que vai ter? Sabia que era pegadinha. Isso aqui é igual no Resident Evil 1. Se você ter que botar um outro objeto ali pra poder pegar a escopeta. Poxa. Pensei que finalmente ia dar um pau no Jack Break. Bom, aqui embaixo não tem muito o que fazer. Porta com símbolo de cobra. Evelyn, 2 de maio de 2014. Porra, essa velha é sinistra, mané.
Bom, isso aqui deve ser um dos passatempos do Jack. Pólvora. Achei a primeira cabeça de cachorro. De outubro, relatórios afirmam que uma tempestade está vindo. Tive muitos problemas com limpeza depois daquele último. Anos atrás, acho que é hora de reforçar as janelas e o telhado. Talvez consiga que Lucas ajude. A água finalmente recuou. A casa está bem, mas a casa atingida foi muito danificada. Lucas não para de falar sobre um navio enorme que naufragou no pântano. Se isso for verdade, é melhor reportar para o distrito. Vou verificar amanhã. Navio, galera. Olha só. Fita da Mia. Fita da Mia. Vou até ver essa fita aí daqui a pouco. Vou dar só mais uma verificada aqui. Margaret, leve aquele hippie de merda que pegamos da sala para a área de processamento. Mais uma madante. Ah, o Bob Red ali. Bob Red, Bob Red. Toma. A escopeta, cara. Que é... Será que é a escopeta que eu preciso para botar lá? Ah, tá fechada a porta para variar, né? Símbolo de escorpião. Botar a fita, né? Eita porra. Vai começar tudo de novo. Que loucura, maluco. Eu não quero nem saber, mané. Tchau e benção. Ela tá vindo. Deserve this, except open my home and feed you. I don't understand you at all. This. Caraca, maluco, é muita tensão. I know you're
Zoe a lot. I know you were scheming. I think I don't know what you want to do with that boy, Ethan. Será que ela me viu, mané? Se ela vier aqui, babou. My babies and fertilize the garden with what was left. Caralho, mané. We open our home. We open our hearts. And what do you do? Fazer uma aranha. Teu pé, mané. Opa. She wants us to be a family, goddammit. You! All you have to do is accept her fucking gift! Caraca, maluco. Que trozoba, mané. Ih, caraca. O que aconteceu? Bugou? Ai, meu Deus! Caraca, maluco! Caraca, meu Deus! Maluco, agora quase com o coração só pela boca.
What did they do to you, Mia? Que eles fizeram, hein? Sei que tu é muito doido. Pô, vim da onde que agora eu não lembro. Caraca, galera, lá a Margaret Baker dando um rolezinho ali embaixo, malandro. Eu vou meter o pé daqui, mano. Fechou essa porta, maluco. Esse que é o... Essas paradas aqui é foda, mané. Não tem espaço suficiente. Pronto, agora tem. Banheira clássica aí do Resident Evil 1, quando a Jill ia lá e ela baixava a água, saiu um zumbi daqui de dentro. Graças a Deus isso não ocorreu. Estatueta de madeira. Ai, meu Deus! Caraca, mano, é o Jack. Mete faca na cara desse filho da mãe, mané. Caraca, maluco, ele voltou. Caraca, ele tá se regenerando, mané. Caralho, eu vou sair voado aqui. Cara, com o boneco parece que corre com hemorroidas, mané. Caralho, ele tá vindo. As you can see, the family is only part of her gift. Meu irmão, já vou dar um salto mortal aqui mesmo, que eu nem sabia. Ai, caralho! Me cerquei! Puta que pariu! Cara, não sei nem o que eu vou fazer aqui, cara. Ih, tá correndo. O cara tá possuído. Corre, filha da puta. Abre essa porta. Caralho, será que ele vai vir aqui, mané? Fazer logo dessa cabeça de cachorro aqui que tá ocupando espaço. Bom, aqui tem um cruze. Tentar fazer esse cruze aqui antes que esse cara apareça. Consegui. Bora antes que o Jack venha.
chegada aqui. Uma erva aqui. Munição. E olha lá. Opa. Era alguma lasanha de ser humano ali. Opa, tem uma mobilidade aqui. Que sorte, achei mais um. Bom. É, que nojo. Vamos entrar nessa porta aqui. Epa, epa, um mofado. Tem um sofá aqui atrapalhando. Mas tem que estourar a cabeça dele. Ai. Sai, sai. Estourei. Caraca, maluco. Eu só sei disso aqui porque na demo eu treinei bastante isso daqui e vocês podem ver que meu treinamento não adiantou de nada, né? Moeda antiga. Pô, cara, aqui vai ter bastante mofada. Certeza. Mais uma porta de escorpião. Escadinha marota. Cheguei na safe house. Graças a Deus. Bom, galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a segunda parte aí do detonado aí do Resident Evil 7. É, não se esqueça de deixar aquele seu like Manotex aí no cantinho da tela. Não se esqueça de se inscrever no canal. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook. E galera, até a próxima. Fui!